Giovanna revela se está namorando. Oi, oi, fofermos, fofermas, e aí, como é que vocês estão? Sextou, gente, animação total pra sextou, não é mesmo? Já estou aqui de escolinha, já já tô indo gravar. E vou aproveitar, vou deixar a caixinha de perguntas aqui pra eu responder com o pessoal, tá? É isso. Você namora? Eu não, e você também não. E Carol também não! Lacramos. É verdade que a Carol tira a paz de todo mundo? Eu faço o quê? É verdade. Você tira a paz de todo mundo desse show. Ei, ei, ei. É verdade. Bom dia. Ai, Júlia. É verdade. É super verdade. Ela concordo. Chato, chato. Não, filma isso, amiga. Gente, sem condições. É sobre isso. E tá tudo bem. Ou não. Carol. Tá bem, amiga? Ótimo. Qual é a série do momento? Pô, não tô assistindo nada, sabia? Mas a última série que eu vi é muito boa, a temporada de verão. Ai, mas eu assisti também. Ai, vamos falar. Legal, vamos falar sobre. Sexta-feira é dia de quê? De ficar em casa, talvez? Ir pra um rolê? Mas sexta-feira também é dia de crossfit. Não é mesmo, mãe? É. Então é isso. Estamos indo agora pro cross. É isso. Bora, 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 bora. Giovana, o que que você tá fazendo no restaurante ao invés de estar no crossfit? Gente, cheguei aqui no crossfit. Cheguei lá no crossfit. E às vezes, gente, eu faço do horário 7 às 8 ou de 8 às 9. Por causa das gravações e tudo mais. E hoje eu fui fazer de 8 às 9. Mas, gente, aí eu cheguei lá. Aí a moça e tal falou assim: não, sexta-feira não tem um horário de 8 às 9. Aí minha cara foi tipo: sério, gente? Vim à toa. Aí eu falei: não vim à toa. Estou aqui no restaurante agora de pizza. Tudo a ver, né? CrossFit Pizza. E tô comendo agora, que é isso, né? Sextou.